Saudações. Saudamos a Sua Excelência Adriano Maleani, Primeiro-Ministro da República de Moçambique, com a sua esposa, Dona Libânia. A Sua Excelência Enéas Comiche, Presidente do Conselho Municipal de Maputo, com a sua esposa, Dona Lúcia. Saudamos também os membros do corpo diplomático acreditado na República de Moçambique, em particular aos senhores embaixadores da Itália, da União Europeia, dos Estados Unidos, de Portugal e Alemanha, com a sua esposa, que acaba de ser nomeada em Moçambique. Excelência, seja bem-vindo. Saudamos o secretário permanente do Ministério da Justiça, Assuntos Constitucionais e Religiosos, o doutor Justino Ernesto Tonella. Uma saudação particular e o nosso agradecimento vão à Sua Excelência Joaquim Alberto Chissano, presidente emérito da República de Moçambique. A nossa cerimônia, convido o padre Jorge Ferretti, pároco da Sé Catedral, para tecer algumas palavras de boas-vindas. Excelências e distintos convidados, me permitam, antes de começar, algumas saudações particulares. O presidente Chissano não gosta que se diga emérito, é uma palavra um pouco italiana. O problema, Excelência, é que vocês é nosso presidente para sempre. Gostaria também de saudar de forma particular o presidente do Conselho Municipale, Enéas Comiche, com sua esposa, che è probabilmente l'ultimo anno che partecipa come presidente del Consiglio Municipale. Então, a partir do prossimo anno, a vontade, vem conosco organizzare. Parte da casa, não é? De casa. Mi permetta di salutare o Don Tonito, novo bispo auxiliar de Maputo, mas também a nossa surpresa de receber hoje a informação que também o outro novo bispo auxiliar de Maputo, Dom Osório, gostava de participar. Então, é nossa grande alegria a vossa presença, Excelências. Agora, como diria o meu mestre, o presidente Chissano, todo o protocolo cumprido. A manifestação de hoje tem o valor da fidelidade. Todos os anos voltamos a recordar aquela história que marcou para sempre o destino do nosso país e a vida de cada um de nós. É uma história que deixou memórias e cicatrizes e que queremos continuar a transmitir, sobretudo às novas gerações. É bello que estejam presentes aqui muitos jovens, porque eles não conheceram o horror da guerra, graças a Deus, e que não se repita. Decorrem hoje 31 anos daquela assinatura realizada em Roma, a 4 de outubro de 1992, e aqui ainda temos um dos dois que assinaram, o presidente Chissano. Essa assinatura trouxe paz para Moçambique. Ao final de 2 anos e meio de negociações, levadas a cabo pela comunidade de Sant'Egidio,
com o governo italiano e o Don Jaime Gonçalves da Beira, e que representa a base da nossa liberdade social. Liberdade de uma guerra sangrenta, que aqueles que têm mais anos aqui entre nós, infelizmente, se lembram bem, e que tinha lastrado por todo o país, nenhuma província excluída. Uma guerra que tem feito mais de 1 milhão de mortos, milhões de deslocados, refugiados, e que durou mais de 16 anos. Enquanto comemoramos a paz em Moçambique, em muitas zonas do mundo, os povos sofrem ainda pela guerra. Parece que a humanidade não se consiga libertar da guerra, do cancro, da violência, do terrorismo, na Ucrânia, em África e em muitas outras partes do mundo. Devido aos poderosos armamentos e tecnologias de guerra, os conflitos prolongam-se no tempo, entretanto consomem povos, vidas e tecidos de países inteiros. Os refugiados inundam o mundo, expostos a um sofrimento increível, e queremos lembrar e orar para que termine o sofrimento dos muitos deslocados do norte do nosso país. Em nome daqueles que sofrem pela guerra e que não têm voz, dizemos bem alto: nenhuma guerra é para sempre. Queremos a paz. E paz não significa arrender-se à injustiça. Significa sair daquela engrenagem do conflito que corre o risco de se repetir ao infinito e que já ninguém parece poder controlar. Há 30 anos, 4 de outubro de 1993, celebrava-se em Maputo o primeiro aniversário da assinatura da paz. Ainda não tinha sido marcado aquele dia como feriado nacional, mas houve grande participação numa cerimônia que reuniu os representantes de todas as religiões. Os líderes religiosos, já do primeiro ano, afirmaram com força que nenhuma guerra é santa, que nenhuma religião justifica a violência e a morte dos outros. Hoje, ainda estamos aqui e pedimos, depois de 31 anos, a Deus que em cada tradição religiosa se reze para manter a desejada paz. Em Moçambique, as religiões, como aqui podemos ver nesta praça, apesar de suas diversidades, aprenderam a coexistir, a colaborar juntas na solidariedade, estar umas ao lado das outras, juntos trabalhando pela paz. Estamos conscientes de que as guerras não devem ser aceitas como algo normal, porque ao acabarmos com as guerras, ou as guerras acabarão com a humanidade. O mundo é a nossa casa comum. É um só. Foi-nos deixados como herança por Deus Pai Onipotente, Pai de todos os homens. E devemos deixá-lo como tal a estes jovens que estão aqui, as gerações que vêm. Mostrando um rosto pacífico, temos a responsabilidade de não desperdiçar aquela paz que estamos hoje, mais uma vez, a comemorar. Pedimos a Deus para que os muros que separam os povos sejam derrubados pacificamente e chegue depressa a tão desejada paz. Nunca mais a guerra, viva a paz. Muito obrigado. Convido agora Sua Excelência Enéas Comiche, Presidente do Conselho Municipal de Maputo, para oferecer-nos a sua mensagem.
Então, boa tarde. Sua Excelência Alberto Chissane, antigo presidente da República de Moçambique, Sua Excelência Dr. Adriano Malayan, Primeiro-Ministro da República de Moçambique, esposa. Suas Excelências, membros do Corpo Diplomático acreditado em Moçambique, reconheço Suas Excelências embaixadores da Itália, da União Europeia, de Portugal, da Alemanha, dos Estados Unidos da América, Sr. Secretário Permanente do Ministério da Justiça, Assuntos das Questões Religiosas, digníssimos representantes de confissões religiosas presentes neste encontro, distintos convidados, minhas senhoras e meus senhores, é com distinta honra que me dirijo a Vossas Excelências para mostrar a minha alegria por, mais uma vez, juntar aos representantes das mais diversas confissões religiosas, autoridades governamentais, do corpo diplomático e de mais participantes para celebrarmos em conjunto a passagem do 31º aniversário da assinatura dos Acordos de Paz de Roma de 4 de outubro de 1992. A escolha do tema A Audácia da Paz para o presente encontro interreligioso público chama a atenção de toda a sociedade para a paz como um bem valioso, sem preço, e pelo qual temos a obrigação de nos bater, imbuídos no espírito de Assis. Apesar das adversidades prevalecentes no mundo de hoje, que chegam a provocar guerras da forma mais degradante que os conflitos podem assumir. Este diálogo tem lugar num momento particularmente importante do nosso país, por coincidir com o encerramento oficial do processo de desarmamento, desmobilização e reintegração dos homens armados da UNAM, um processo que acreditamos ser uma dádiva e promessa de Deus, de que dias melhores estão para chegar e com eles o renascer da esperança sem medos nem assombrações. Por isso temos de ser audazes. Por definição, pessoas audazes tomam decisões e agem com coragem e responsabilidade em circunstâncias muito difíceis, enfrentando situações complicadas, mas sempre atentos ao contexto em que vivem. Ademais, ser audacioso é saber explorar as possibilidades que a realidade apresenta de forma inovadora. Entendo, pois, que na nossa resposta ao chamamento para reflexão sobre a paz, neste 4 de outubro, temos de agir de forma concertada, consequente e consistente com os debates das jornadas dos anos anteriores. Em 2021, encontramos-nos para dialogar sobre o lema Paz sem Fronteiras. E em 2022, foi sobre o lema Grito da Paz,
que manifestamos a nossa preocupação pela paz ameaçada, com o coração e a mente concentrados em Cabo Delgado, onde as nossas irmãs, os nossos irmãos, perderam vidas e bens e outros eram deslocados por força dos ataques terroristas para outras províncias, tornando ainda mais difíceis as condições de vida desses militares. Contudo, temos a reconhecer a urgência de tudo fazermos para acabar com a violência e as guerras. A semelhança de Sua Excelência Joaquim Alberto Chissano, antigo Presidente da República, e de Afonso Marceta Lhacama, Presidente Renamo, que conduziram o processo negocial que trouxe a paz para Moçambique. Depois de 16 anos de uma guerra sangrenta, e o Engenheiro Felipe Jacinto Nunes, Presidente da República de Moçambique, e o Suf Mamad, Presidente do Partido Renamo, que também conduziram um processo exemplar para debelar as ameaças à paz. Todos eles privilegiaram o diálogo. Mas não são apenas os conflitos violentos que requerem a nossa audácia para a normalização da vida na sociedade. Há todo um conjunto de circunstâncias que fazem do nosso município, em particular, um espaço onde se pode exercitar a prevenção e resolução pacífica de conflitos. Para isso, temos de ser destemidos para combater as desigualdades sociais passíveis de conduzir a choques violentos e capitalizar as diferenças que podem enriquecer a diversidade e o pluralismo nas diferentes esferas, desde a cultural até a política, contribuindo para dinâmicas de vida que buscam na paz e no bem-estar os pressupostos de desenvolvimento social e económico. Estando este diálogo interreligioso a se realizar durante a campanha eleitoral, acredito que estamos também a exercitar a nossa campanha de tolerar, respeitar e aceitar o outro, neste jogo em que as regras de competição são claramente ditadas, mas o árbitro é o povo indistinto. Termino agradecendo o convite que me foi formulado para estar intervindo neste diálogo, sendo esta a última vez que o faço na qualidade de Presidente do Conselho Municipal de Maputo. Reitero a minha abertura e disponibilidade para emprestar com a minha cara metade o meu contributo, ou o nosso contributo, para juntos continuarmos a trabalhar em prol da tolerância, concórdia, harmonia e bem-estar de todos. Unidos e coesos, vamos fazer de Maputo uma cidade mais bela, empreendedora e próspera. Muito obrigado pela atenção. Convido a Sua Excelência Reverendíssima Dom Tonito Xavier Mwananoa, Bispo Auxiliar de Maputo, a dirigir as suas palavras.
todos. Começo esta minha intervenção agradecendo a presença aqui hoje do Monsenhor Anton Paul, encarregado dos negócios da Nunciatura Apostólica. Quero agradecer a presença das autoridades civis e governamentais, com destaque para a Sua Excelência, o Sr. Dr. Adriano Maliane, Primeiro-Ministro da República de Moçambique, o antigo Presidente da República, Excelentíssimo Sr. Joaquim Alberto Chissano, Presidente do Conselho Municipal da cidade de Maputo e outras distintas figuras que estão aqui que representam o nosso governo. Quero saudar e agradecer a presença dos representantes das confissões religiosas que se dignaram a agregar-se a nós, anuir ao nosso convite e se juntam para, numa só voz, olharmos para Deus e agradecermos pelo dom da paz. Quero agradecer a presença aqui de Sua Excelência Reverendíssima Dom Osório Afonso Sitora, Bispo Auxiliar eleito desta Arquidiocese de Maputo. Agradeço a todos, irmãos, irmãs, sacerdotes, filhos e filhas desta Arquidiocese aqui, estes aqui para estarmos juntos. Nas sendas do histórico encontro ecumênico de oração pela paz em Assis, promovido por São João Paulo II em 1986, aqui estamos mais uma vez, neste ano, para agradecermos o dom da paz e pedir para que seja uma realidade efetiva e afetiva no coração de cada um de nós e brilhe no mundo inteiro. O tema proposto para o presente ano é muito sugestivo e oportuno: a audácia da paz. Sim, temos de ser audazes, ousados e determinados para que, a partir do nosso coração, façamos tudo o que estiver ao nosso alcance para que o mundo viva momentos de paz. Como nação, queremos, com a nossa oração ecumênica, agradecer o dom da paz que vimos brilhar 31 anos atrás, após a cruenta guerra civil dos 16 anos, que culminou com os acordos de Roma. Nesta árdua e inalienável missão de mensageiros, promotores e difusores da paz, devemos nos inspirar naqueles que, no passado, esquecendo-se de si próprios, tudo fizeram para que o mundo, o nosso país, experimentasse momentos de paz. Alguns já não estão entre nós, outros ainda continuam a ser exemplos vivos de profetas da paz. Está conosco aqui o antigo Presidente da República, que foi um dos signatários dos acordos de Roma. Que esta celebração desta data seja cada vez mais uma oportunidade para revivermos as experiências que fazem parte do nosso histórico itinerário de pacificação. E, conscientes das fragilidades que permanentemente desafiam e perigam a paz hoje, sejamos audazes e corajosos em orientar os corações humanos para que vivam e preservem os caminhos que nos conduzem à fraternidade e à paz, que, como sabemos, a paz não se reduz ao calar das armas ou ao equilíbrio de forças adversas, mas a paz é um dom de Deus que deve brilhar no coração de cada um de nós. Paz e bem para todos e muito obrigado.
convido a reverenda doutora Mes Ben Kassam, membro da direção executiva da OFI, para usar da palavra. Bismillahirrahmanirrahim. Em nome de Deus, o Beneficente e o Misericordioso. Assalamu alaikum a todos. Que a paz e bênçãos de Deus estejam convosco. Sinto-me honrada por estar aqui hoje para falar de um tópico por vezes controverso, o Islão e a sua mensagem de paz. Hoje gostaria de partilhar convosco algumas ideias sobre o Islão, uma religião muitas vezes incompreendida, mas que traz consigo uma profunda mensagem de paz e esperança para toda a humanidade. O Islão, uma religião praticada por mais de 1 bilhão de pessoas mundialmente, carrega na etimologia da sua palavra, proveniente do vocábulo árabe salam, que quer dizer paz. Na sua essência está gravada, então, a paz. E é assim que nos saudamos todos os dias quando nos dirigimos a alguém. Assalamu alaikum, desejando paz e bênçãos de Deus ao próximo. Para além da submissão genuína à vontade divina, o Islão é uma religião que promove a paz, o amor, a tolerância religiosa, o respeito, a justiça, a harmonia e a boa vontade entre os seus seguidores para com toda a humanidade. O Alcorão, a escritura sagrada que norteia o Islão, está repleto de versículos que defendem a paz. Um desses versículos afirma: e se eles se inclinarem para a paz, inclinai-vos também para ela e encomendai-vos a Deus. De facto, ele é omniovinte, o sapientíssimo. Os ensinamentos fundamentais da fé islâmica promovem então a paz, a harmonia e o amor entre todos os seres humanos, independentemente da sua fé, raça ou nacionalidade, tal como reza a Constituição da República Moçambicana. O Alcorão afirma ainda: ó humanidade, criamo-vos de macho e fêmea e fizemos de vós povos e tribos para que vos conheçais uns aos outros. Em verdade, o mais nobre de vós, aos olhos de Deus, é o mais reto de vós. Este versículo enfatiza a importância da compreensão, do respeito e da coexistência pacífica entre diferentes comunidades. Ensina-nos que a nossa diversidade é uma força, não uma fraqueza. E que a retidão, não a raça ou a nacionalidade, é o que verdadeiramente importa. É com o coração pesado que aborto hoje aqui uma questão primordial que está a ameaçar a paz e a estabilidade do nosso amado país. Para além dos efeitos de uma guerra desmedida e sem razão que atormentou o norte do nosso país, nos últimos anos temos assistido a uma escalada da situação dos raptos, que não é apenas uma grave preocupação para a segurança dos nossos cidadãos, mas também representa uma ameaça significativa para a paz e a harmonia que nos esforçamos por construir e manter. Os raptos, um crime hediondo que viola os direitos humanos fundamentais dos indivíduos, prejudica a nossa sociedade, criando um ambiente de angústia, desconfiança e medo. Sem sombra de dúvida, encontram-se minados os valores de unidade, paz e respeito mútuo que nós, moçambicanos, prezamos. O impacto destas atividades criminosas vai para além das vítimas imediatas e suas famílias. Afeta-nos a todos. Dificultam o nosso progresso, inibem o investimento e mancham a imagem do nosso país no palco global. É um obstáculo no nosso caminho para um Moçambique pacífico e próspero. Não é a paz um elemento essencial para um Moçambique são? Lembro-vos que a nossa força reside na nossa unidade. Juntos podemos superar este desafio e restaurar a paz e a segurança em Moçambique. Por esta esperança, oramos. Em nota final, o Islão encoraja-nos a respeitar as nossas diferenças, a procurar o conhecimento e a trabalhar para o
para a progressão e melhoria da sociedade, oferecendo um quadro valioso para promover a paz e resolver muitos dos desafios que a humanidade enfrenta atualmente. Haja paz e segurança no nosso Moçambique. Rogamos a Deus para que assim seja a sua vontade. Amém. Obrigada pela vossa atenção. Que a paz esteja com todos vós. Assalamu alaikum. Convido Sua Reverência o Monsenhor Suman Anthony Paul, encarregado de negócios pela Anunciatura Apostólica em Moçambique, a ler a mensagem do Papa Francisco. Excelência, Senhor Presidente Chissano, Excelências, Membros do Governo Moçambicano, Excelências, Membros do Corpo Diplomático, Excelência, Dom Torito, Excelência, Dom Osório, Padre Jorge, Excelências, representantes das várias confissões religiosas aqui reunidos, caros amigos da paz. Nesta festa de São Francisco de Assis, um santo que rezava: Senhor, fazei de mim um instrumento da vossa paz. Neste 31º aniversário de Acordo Geral de Paz, neste próprio dia em que a Igreja Católica realiza em Roma o Sínodo da Sinodalidade, tenho a elevada honra de dar voz às palavras do Santo Padre, invocando a bênção de Deus sobre todos nós aqui reunidos. Passo a ler a mensagem do Papa Francisco aos participantes no Encontro Internacional de Oração pela Paz, promovido pela Comunidade de Santo Egídio, no dia 12 de setembro deste ano. Queridos irmãos e irmãs, estáis reunidos este ano em Berlim, junto da porta de Brandemburgo, líderes cristãos, líderes das religiões mundiais e autoridades civis, reunidos pela comunidade de Santo Egídio, que prossegue fielmente a peregrinação de oração e de diálogo iniciada por São João Paulo II. Em Assis, em 1986. O lugar do vosso encontro é particularmente sugestivo pelo facto de que, precisamente onde vos encontrais reunidos, teve lugar um acontecimento histórico: a queda do muro que separava as duas Alemanhas. Esse muro dividia também dois mundos, o Oeste e o Leste da Europa. A sua queda, que ocorreu com a ajuda de vários fatores, a coragem de tantos e as orações de muitos, abriu novas perspectivas. A liberdade dos povos, a reunificação das famílias, mas também a esperança de uma nova paz mundial após a Guerra Fria. Infelizmente, ao longo dos anos, não se construiu sobre esta esperança comum
mas sobre interesses especiais e desconfiança em relação aos outros. Assim, em vez de se derrubarem muros, ergueram-se outros. Infelizmente, do muro à trincheira, o passo é muitas vezes curto. Hoje, a guerra continua a assolar demasiadas partes do mundo. Penso em muitas zonas de África e do Médio Oriente, mas também em muitas outras regiões do planeta. E na Europa, que conhece a guerra na Ucrânia, em conflito terrível que não tem fim e que causou mortos, feridos, dores, êxodos, destruições. No ano passado, estive convosco em Roma, no Coliseu, para rezar pela paz. Ouvimos o grito da paz, violada e espenseada. Naquela ocasião, eu disse, a invocação da paz não pode ser silenciada. Nasce do coração das mães, está inscrita nos rostos dos refugiados, das famílias em fuga, dos feridos ou dos moribundos. Este grito silencioso eleva-se ao céu. Não conhece fórmulas mágicas para sair de conflitos, mas tem o sacrossanto direito de pedir paz em nome dos sofrimentos suportados e merece ser ouvido. Merece que todos, a começar pelos governantes, se inclinem para ouvir com seriedade e respeito. O grito da paz expressa a dor e o horror da guerra, mãe de todas as pobrezas. Perante este cenário, não podemos resignar-nos. É necessário algo mais. Precisamos da audácia da paz, que está no centro do vosso encontro. O realismo não é suficiente. As considerações políticas são insuficientes. Os aspectos estratégicos implementados até agora não são suficientes. É preciso mais, porque a guerra continua. É necessária a audácia da paz. Agora que há muitos conflitos que se arrastam há demasiado tempo, tanto tempo que alguns parecem nunca mais acabar, de tal modo que, no mundo onde tudo corre depressa, só o fim das guerras parece lento. É preciso coragem para saber mudar o rumo, apesar dos obstáculos e das dificuldades objetivas. A audácia da paz é a profecia exigida daqueles que têm nas mãos o destino dos países em guerra, da comunidade internacional, de todos nós, sobretudo dos homens e mulheres crentes, para que deem voz ao grito das mães e dos pais, ao suplício dos mortos, à futilidade da destruição, denunciando a loucura da guerra. Sim, a audácia da paz desafia particularmente os crentes, nos quais se converte em oração para invocar do céu o que parece impossível na terra. A insistência da oração é a primeira forma de audácia. Cristo no Evangelho recorda a obrigação de orar sempre, sem desfalecer, dizendo, pedi e dar-se-vos-á, procurai e achareis, batei e abrir-se-vos-á. Não tenhamos medo de nos tornar mendigos da paz, unindo-nos às irmãs e irmãos de outras religiões e a todos aqueles que não se resignam à inevitabilidade dos conflitos. Uno-me à vossa oração pelo fim das guerras, agradecendo-vos do fundo do coração por tudo o que fazeis. Efetivamente necessário ir em frente para atravessar o muro do impossível, erigido sobre argumentos que parecem irrefutáveis, sobre a memória de tantas dores passadas e de grandes feridas sofridas. É difícil,
mas não impossível. Não é impossível para os crentes que vivem a audácia de uma oração esperançosa, mas também não deve ser impossível para os políticos, para os dirigentes, para os diplomatas. Continuemos a rezar pela paz sem nos cansarmos e bater com espírito humilde e insistente a porta sempre aberta do coração de Deus e as portas dos homens. Peçamos que se abram caminhos de paz, especialmente para a querida e martirizada Ucrânia. Confiamos que o Senhor ouve sempre o grito angustiado dos seus filhos. Escutai-nos, Senhor. Assinado, Francisco. Muito obrigado. Convido Sua Excelência Dr. Samuel Levy, Comunidade Judaica de Moçambique, para usar a palavra. Sua Excelência, antigo Presidente da República, Sua Excelência, Primeiro-Ministro da República do Moçambique, Sua Excelência, o Presidente do Conselho Municipal de Maputo, Sua Excelência, o Secretário Permanente, Reverendíssimo Público, membros do Corpo Diplomático, ministros representantes das diversas religiões do nosso país, todo o protocolo razoavelmente bem. Shalom Aleichem a todos. Reunimos hoje para comemorar o Dia da Paz e da Reconciliação, um dia que tem um significado profundo para o nosso país. E ao refletirmos sobre o 31º aniversário deste dia importante, voltemos no tempo. Não para 1992, nem mesmo para 1975, mas mais longe ainda, para a criação. E Deus fez o homem à sua imagem. À imagem de Deus, Ele o criou. Homem e mulher, Ele os criou. Gênesis, capítulo 1, versículo 27. Quando pensamos profundamente sobre a reconciliação, uma recuperação da unidade passada, uma reunião de espíritos, devemos começar do início, a partir da premissa fundamental que somos todos nós, cada um de nós, únicos e criados à imagem de Deus. Na tradição judaica, sustentamos que Deus, em sua sabedoria, escolheu deliberadamente começar o mundo com um único ser humano, precisamente para imprimir nas nossas mentes duas verdades profundas: o valor infinito de cada indivíduo e que todos nós somos filhos do mesmo Pai, que os laços da nossa humanidade comum correm em linha direta com o nosso Criador. Vistas desta perspectiva, as nossas diferenças são superficiais e os nossos deveres para com os nossos próximos de respeito, de cuidado, de compaixão, muito profundos. Tanto é verdade que a Torá nos ordena amar e proteger o estrangeiro, classicamente a minoria mais vulnerável, 36 vezes. A nossa experiência histórica como judeus torna-nos vivamente alertas para a intolerância.
Sabemos que não importa onde a chama do ódio esteja acesa, seja na Alemanha, seja em Ruanda, o fogo que resulta irá inevitavelmente fugir do controle. Assim é muito melhor prevenir um tal incêndio através do diálogo, apoio mútuo e oração comum pelo nosso país. Muito melhor do que combater luz depois das chamas rebentarem. A história de Moçambique ensina-nos essa lição com rigor. E este ano assistimos passos importantes na desmobilização definitiva. Mas ainda enfrentamos terrorismo, crueldade e sofrimento terríveis em Cabo Delgado e em muitos pontos do país. Ainda já livres de conflito armado, a pobreza e o medo pelo futuro ainda ensombram muitas vidas. É evidente, pois, que o trabalho da paz e da reconciliação está longe de ser concluído. Este dia deve, por isso, ser mais do que uma celebração de conquistas passadas. Deve ser um dia de rededicação ao trabalho que temos para a frente. Alimentar os que têm fome, criar emprego e casas para famílias jovens, cuidar dos idosos, confortar os enlutados. As tarefas que Deus atribuiu a cada um de nós como seus parceiros na criação. E que nós possamos voltar a reunir daqui a um ano com saúde e bênção para declarar que, embora não tenhamos terminado o trabalho, todos nós, filho do mesmo Pai, persistimos incansavelmente na sua persecução. Muito obrigado. Feliz dia de paz e reconciliação a todos. A seguir, com muita alegria, serenidade e paz, convido a todos para escutarmos o apelo de paz que será lido pela engenheira Teixa Nanja, da comunidade Santo Egídio. Apelo de paz. Reunidos em Maputo, no espírito de Assis, representantes das religiões mundiais, rezamos pela paz. Sentimos hoje com mais força a nossa responsabilidade e juntos tornamos-nos mendigos de paz. A prudência não é suficiente. É tempo de ousadia. É por isso que, em nome daqueles que não têm voz, dizemos bem alto: nenhuma guerra é para sempre. Paz não significa render-se à injustiça. Significa sair da engrenagem do conflito que corre o risco de se repetir ao infinito e que já ninguém parece poder controlar. A guerra é a negação do destino comum dos povos. É a derrota da humanidade. Quem a inicia assume uma enorme responsabilidade perante a humanidade. A guerra desfigura o que há de mais humano em nós. Hoje, a guerra corre o risco de se tornar eterna.
alargando as suas consequências, afetando também povos longínquos. Terrível é o uso de armas mortíferas que matam muitos, semeiam o luto e provocam graves consequências ambientais. A guerra cega e faz-nos perder a memória de quem somos. As guerras, as pandemias e as mudanças climáticas, a deslocação das populações e as desigualdades têm consequências para todos. Nenhum povo, nenhum continente pode iludir-se julgando-se imune. Trabalhemos ao serviço de uma unidade espiritual para redescobrir o sentido do nosso destino comum. Humanizemos este mundo global. O outro é nosso irmão. A outra é nossa irmã. É este, e não outro, o futuro que queremos construir. Estamos conscientes de que ou acabamos com as guerras, ou as guerras acabarão com a humanidade. O mundo, a nossa casa comum, é um só. Foi-nos deixado como herança e devemos deixá-lo como tal às gerações futuras. Libertemo-lo do pesadelo nuclear. Recomecemos a política do desarmamento. Paremos já o ruído das armas. Isto requer a ousadia da paz, a coragem de começar a falar uns com os outros enquanto ainda há guerra. Aqueles que sofrem, disse o Papa Francisco há um ano no Coliseu, têm o direito sacrossanto de pedir a paz em nome dos sofrimentos que padeceram e merecem ser ouvidos. Temos a urgência de ouvir o grito sufocado de paz. Dialogar hoje, enquanto as armas falam, não enfraquece a justiça, mas cria as condições para uma nova arquitetura de segurança para todos. Recomecemos juntos a partir do diálogo, que é o remédio mais eficaz para a reconciliação dos povos. A paz é sempre possível. Maputo, 4 de outubro de 2023. Depois de ouvir o apelo de paz, convido os líderes religiosos e a todos os presentes para observarmos um minuto de silêncio em memória de todas as vítimas de todas as guerras, terrorismo e violência, pandemias e calamidades naturais que no passado recente assolaram o nosso mundo e o nosso país. Obrigado. Neste momento, convido os líderes e as autoridades presentes a assinar o apelo de paz e acender as velas como sinal de paz.
vamos pegar aí já. Já no fim do nosso programa, convido a todos presentes a uma saudação de paz.
faz. Tudo bem, né? Podemos terminar a live, não é?
Podemos terminar, né? Ok. Yeah, altamente. Vamos finalizar.